Caso você esteja lendo essa carta, é porque tive sucesso em meu intuito. Peço que leia atentamente. Sem sua reflexão, lhe será inútil a leitura. Você sabe de que adianta a vida? Se ela se constitui apenas em uma inútil e já fracassada luta contra a inevitável morte, nada, absolutamente nada que façamos ou deixemos de fazer, impedirá nosso fim comum. Mesmo um mundo melhor não mudará esse destino. O homem é o único animal que tem consciência de que irá morrer. Essa cabal certeza nos obriga a procurar sentidos para a vida e explicações para a morte. Reencarnação ou vida após a morte é algo recorrente em todas as sociedades humanas. Fruto de concepções mágicas e alienantes que, mistificadas à morte, muitas vezes lhe conferem valores nobres. Mas não apenas as religiões valorizam a morte. Muitos deram e continuarão dando suas vidas por diversas causas sociais e ideias de liberdade com recompensas ou em vão. Não aceito a hipocrisia social, mas acredito que um dia, homens e mulheres de muita coragem irão certamente edificar uma nova sociedade. Por muito tempo desejei ser um desses homens imprescindíveis. Só hoje percebo que não quero ser imprescindível para nada. Não quero dedicar a minha vida a nenhuma causa, por mais nobre que seja. Quero sim me abdicar dela. Não fui vencido pela fome, pelas guerras, mas pelo comportamento humano, pelo egoísmo, pelas mentiras. Não foram as lágrimas que me venceram, e sim os sorrisos, as gengivas à mostra, as crises de riso. A insensibilidade do ser humano me fez desistir. Tornou-se insuportável a alegria banal. As provas de amor dos casais apaixonados, fazendo vozes de bebê um para o outro, e com brilho no olhar, falarem de amenidades como se discutissem as coisas mais importantes do universo. Insuportável ver as pessoas felizes em um mundo obscuro como esse, enquanto carregava comigo dor. Os risos e gargalhadas dos outros me machucavam como ferro em brasa cravado em minhas costas. Fui vencido pelas alegrias insensíveis e não pelas dores. A maior de todas as injustiças é se sentir plenamente feliz. É sorrir consciente de que muitos choram. Por isso, só compreendo dois tipos de seres humanos. Os ignorantes, que podem ser felizes porque não entendem o mundo em que vivem, e os depressivos, que se recusam a ser felizes. Sou livre para seguir meu caminho e ninguém tem o direito de impedir meu caminhar, mesmo porque acho que não fariam isso por mim. Estão ocupados demais com seus egocentrismos. Continuar assim não é viver, é se esconder. É paradoxal. Mas a única saída para a dor da morte é a própria morte. Pode não acabar com as causas de minha tristeza, é verdade, mas levará com ela toda a dor que eu sinto. Não serei mais parte disso. Me recuso a continuar preso à vida. Não encontrei uma solução, mas um habeas corpus da angústia que me acompanha. Renuncio à felicidade hipócrita que o mundo me ofereceu. Me recuso a ter esperanças inúteis e lhes digo: não perguntem por que fiz isso, mas com o que aconteceu com o mundo e com as pessoas. Com meu gesto, não quero entrar para a história. Desejo sim, e tão somente, sair da vida. Para todos que amei, o meu adeus, e não se atormentem. A saudade, se houver, assim como nossas vidas, é passageira.